Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the reefer. Yeah, I'm gonna take you there. Eu botei PT por causa do Lopes, eu pensei que a tag dele era PT. Não, e é porque ele é de Portugal, é porque você tem que botar BR. O pessoal sabe que tá no Brasil. E ele botou PT que é de Portugal. Se o pessoal ver você com esse PT, vai achar que você é de Portugal, que isso é tipo Alemanha, bota GR, que é de German. Entendeu? Pode falar. Aí dá pra saber de onde a pessoa é. Rússia, RUS. Japão é JNP, eu acho, Jan, um negócio assim, né? Ó. É qualquer coisa, assim. A minha deu 91 euros. Pô, a minha vai dar mais pra vocês. Quer ver? Eu também só tenho um bocadinho. Por favor, sério. Meu, deu 301. Sério, velho? Você não tinha abastecido? Você não... Você tinha, abasteceu, mas foi lá, no outro, foi lá na outra carga? Do outro comboio, lembra? Aham. Uhum. Tava bem vazio aqui. Você não tinha abastecido todo lá? Você não tinha abastecido lá, não? Tinha, mas eu fiz outra entrega. Ah. Eu vim só com ele, só com ele, só o Lopes, lembra? Que eu fiquei sozinho, ele te fez uma entrega. Aí deve ter sido isso. Aí pode andar. Pode andar, tô aí. Direito, tá direito. Cuidado, Lopes, Júnior. O cara quase se leva teu caminhão. Não, pô, eu vi que ele tava indo. Ele veio lascado. É que tem que tomar atenção, pô. Eu não invadi a vaga dele. Acho que França é F-R-A. F-R-A. Eu acho que é isso, é França. Foi pior, foi no dia que eu vim, cara. Aí tava... Eu vim de boa com o caminhão. O cara me dá susto. Eu tomei um susto danado, velho. Eu pensei que ele ia bater no caminhão, ele botou na minha... Você acha como é que eu conheci o... O Júnior? Oi? Boris. Me fala, me fala. Sabe como é que eu conheci o Júnior? O que aconteceu? Sabe como é que eu conheci o Júnior? Pô, não entendi. Vou perguntar se sabes como eu conheci o Júnior. Ah, como você conheceu o Júnior? Sim. Ah, não foi lá no TGL também, não? Não. O Júnior não é má? O Júnior não é má? O Júnior é, foi assim. Estava aqui no multiplayer e eu digitei assim no chat: alguém BR? E o Júnior respondeu: eu? E tá andando. Eu foi mesmo. Ah, é? Foi? É porque agora o mapa tá pequenininho e tem muita gente se encontrando, né? É. Ah, eu fui. Estrela cadente. Aí ele foi e me passou o T-Spec, eu fui entrar, a gente ficou lá conversando. Mas você já é, você era do Toscano lá também, não? Eu não, você nunca... entrou depois. Foi. Você já entrou você também? Já entrou, eu nem sei. Você tava naquela sala de recepção? Na Telegames? Não, na TGL. Não, nunca entrei lá não, pô. Quem eu tava tô escutando era... Game Live. Oh, cuidado, cuidado aí na curva. Cuidado aí na curva a seguir ao sol. Eu já bati no guarda-reis. É, eu tô na equipa do Boris. Mano, meu caminhão ia tombar agora, velho. Eu bati no guarda-reis. Ô, louco, tio. Ih, meu caminhão nunca tombou. Bakerfield.
Estamos a chegar a Bencaceira. 4 km? 134 para chegar aqui no meu destino. Já estamos em Bakersfield, mas meio mais para cima. Eu te falei. Uhum. Depois temos que voltar para trás outra vez para vir buscar a minha. Buscar não. Vocês vão até lá em cima comigo ou não? Sim. Sim, pô. Eu marquei lá o pé da empresa. Ah, você deu, você marcou no GPS. Sim. Sim. Pois, estás a ver, agora aqui a linha já se cruza. Para frente. A linha agora aqui cruza-se. Tenho uma para baixo e outra para cima. Eu vou ter que ir para cima. Vou ter que parar aqui ainda por cima. Vou ter que parar aqui que é para saber qual é que é para cima e o que é para baixo. Ah, não, é para cima, é para cima. Yeah, é isso. Vamos embora. Aqui à direita, pessoal. Aqui à direita. É, a cidade parece boa. À direita aqui. Vocês já sumiram aqui pra mim, vocês vão aguardar eu voltar, é isso? Hã? Ou não? Tá indo comigo? Eu ir contigo, a empresa. Eu passei direto. Passaste direto, tá? É, eu tô vendo um pontinho aqui. Ah, você passou direto na ponte aí, né? Tem que virar direito. Aí, tô vendo... É você esse aqui? É, Ju. Vira é. Direito aí. Meu freio já tá quase todo, cara. Aí o meu acelerador aqui, o freio acho que tá ruim, velho, do volante. Usa volante também? Uso. Cara, o pessoal fala que usa controle e teclado. Eu nunca joguei em teclado, nem devo saber como é que é. Eu comecei no teclado, depois fui pro controle e agora tô no volante. Quando eu comprei o ETS, eu já botei o teclado. Eu acho que nem joguei com o... Eu fiquei esperando chegar o G27 para poder jogar. Uhum. Não sei como jogar com o teclado. Eu já tô quase ao pé da empresa. E yeah, ontem tive aqui com mais o Júnior. Aqui ontem. Falta mais 63 km. Você tá gravando ainda, Lopes? Sim, sim. Vou parar a gravação ali ao pé da empresa do Júnior. Ô, Lopes, depois a gente vai descer de volta, né? Porque a sua cidade é pra sim, pra baixo, Los Angeles, né? Sim. Ok, trava que temos que virar aqui. Aqui vou ter que entrar, vou ter que subir aqui. Você passou direto, Júnior. Sério? É, tinha que subir aqui nesse negócio e virar direita. Caramba. É onde a gente teve ontem. Você tá onde, Lopes? Tá onde, Lopes? Tá vindo comigo? Tô à frente da empresa. Ah, você tá na frente da empresa? Tá. Ah, ele já se adiantou. O Júnior tá lá na frente, no outro lado. Eu vou passar pra frente da entrada da empresa, que é pra não estar estrovado. Tá voltando na ré, ou? Eu acho que... Foi. O Júnior tá fazendo uma barbeiragem lá atrás. Eu acho que eu vi aqui, hein? Deixa eu ver aqui uma vez. Nunca tive aqui também não, eu tô com... Ah, que bem entrada. Eu vou subir pela contramão. Vou virar aí, tipo assim. Pode subir se não tiver ninguém. Tem ninguém, velho. Vou subir. Então, agora eu ia me dar mal se fosse no servidor Europe 1. É. Pronto, cheguei. Ok, eu tô com a ponta, tá virar. Consegue ver minha bolinha? Sim, consigo. É, tu aí pra ir agora. Fica a ponta virar, tem tipo uma ruazinha, um beco. Pode virar cá. Eia! E já me lembro onde é que a gente tá. Aí você tá na frente da empresa. Sim. Tô entregando aqui já. Aí que beleza, já ganhei dinheiro e ganhei experiência. Vou fazer aqui uma coisa para não estrovar. Vou parar aqui. Agora eu faço o quê? Pego outra carga aqui? Sim, vê lá as cargas. Isto é sempre assim, pessoal, é tipo um tourzinho para o mapa. É tipo a mostrar um bocadinho do mapa, estão a perceber? A gente vai pegando cargas e cargas e cargas até descobrirmos muita parte do mapa. O que eu gostava de descobrir era a parte da esquerda do mapa. Olha o Junior ali, a apitar.
Pois para a frente, Júnior. Então, cargas é que aí tem, Boris. E aqui as cargas agora que tem aqui. Tem carga pra caramba. Ontem teve aqui. Ontem teve um rapaz, teve uma pessoa a tentar estacionar. Meia hora. E eu cá à espera cá na rua, mais o Júnior, que ele estacionasse. Olha só, só tem uma carga pequena pra Fresno que é pra cima, não vai dar. Tem que descer, não é? Olha que aqui tem dano. Vai atrás e tenta fazer com o maior. Eu pego ela e levo pra lá, né? Diz? Ou não, mais pra frente tem. Pego, tem pra pego onde? Mais na frente. Esse aqui é pra Fresno. Fresno. Eu vou atender o telefone de novo, aguenta aí. Força, força. Hein, Olote? Ah. Eu pego essa carga pra Fresno ou procuro outra carga? Carga, só aí tem mais, só aí tem essa carga? Só tem essa, é. Então pega pra aí. Pega essa. Pega essa mesmo? Eu vou seguindo. Olha, você. Essa empresa que aí tá a entrar agora. Esses dois rapazes que aí estão a entrar. Ah. Já aí estive nessa empresa. Já joguei nessa empresa quando jogava no ETS. Ah, The Hunter? Ah, SBTC, né? Sim. Me convidaram pra essa empresa uma vez. É grande. Mas era de ETS. Sim, ETS. Eu tive nem de ETS. Se tivesse entrado ainda me conhecias. Ah, me convidaram uma vez. Ah, então vá. Vamos lá ver qual é que é a classificação que vão me dar nesta carga. Ainda não bati nela, já. Tem 4 de dano, mas pronto. É poucaxinho. Este, o Gomes, esse que está a sair em primeiro, o Gomes, deve ser o admin de lá. Olha o comboio aí, mano. Grandão, hein? 100 pessoas, eu acho. Aonde? Aí atrás, aí. Sim. São duas, era a empresa que eu andava no ETS. Ah, tá. Mas depois desisti porque aquilo era só confusão para trás e para frente. Pronto, vou ter que te seguir agora, hein, mano. As duas coisas. Sim, agora sou eu. Agora é você. Agora sou eu que vou ter que ir. Cadê o Júnior? Tá aí também? Tá. O Júnior é para onde mesmo? É, vou para... Como é o nome? San Diego, hein? Não. É, San Diego. San Diego é pra baixo. Aqui tá dizendo no meu GPS que é pra aí, velho. É. Então primeiro temos que ir depois a Fresno e depois é que vamos a San Diego. Ok. Eu acho que é melhor, vai caso se formos a San Diego, vais perder muito tempo para depois voltar para trás. A cidade mais que tem pessoa é Los Angeles, cara. É. Los Angeles e Las Vegas. Aham. Europa 2, o Europa 2, se fores por dentro de Las Vegas, é comboios mesmo grandes, grandes, grandes. Eu por isso é que eu estava a dizer há bocado, pela primeira vez que cheguei no multiplayer do ATS, entrei, eu loguei na. No coisa, em Las Vegas. Quando entrei, estava um comboio muito grande a passar à minha frente. Eu estava estacionado num parque de estacionamento. E estava mesmo à borda da estrada. E estava a grande coisa, estava um grande comboio. Tinha mais de 70 com trucks. Agora fala a verdade, não tem vontade de jogar ETS? É, jogo de vez em quando. Não é tanta vontade como eu tinha agora. Não dá vontade de sair desse aqui não. É mesmo a sério.